Salve, rapaziada, Boeb aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez vai ser reacionário de um compilation muito brabo. Vocês estão vendo pelo título qual que é o compilation. Mas antes de começar essa brincadeira, gostaria de pedir o seu like e a sua inscrição no meu canal, porque pelo menos 3 vídeos são postados aqui nesse canal todos os dias. Deve estar saindo mais de 3 nos últimos tempos aí por conta da aldeia 5 anos. Mas sempre tento trazer pelo menos 3, então são muitos vídeos todos os dias. Lembrando que do dia 5 ao dia 11 de dezembro, que é onde se encaixa a data de hoje, vocês estão vendo vídeos gravados em novembro. Por quê? Porque eu estou viajando nessa data. Então, eu gravei 21 vídeos antes de viajar, juntamente à faculdade, à organização de uma batalha, à batalha, ao trampo, ao canal, postando 3 vídeos todos os dias. Então, além de estar gravando vídeo todo dia 3, eu ainda gravei mais 21 vídeos. E sabem o que é isso? Gravar, editar, fazer tudo sozinho, para vocês não ficarem sem conteúdo enquanto eu viajo. Então aqui o bagulho é 24 horas, rapaziada. Todos os dias. Ah, domingo também. Domingo também. Ah, feriado também. Ah, até no Natal vai ter vídeo? Vai. Até no Ano Novo vai ter vídeo? Vai. Todos os dias tem vídeo aqui. Então, por enquanto vai ser assim. Um dia isso pode acabar? Não sei. Então deixa o like, se inscreve. Demorou? Vocês estão vendo esse vídeo no dia 10, pelo que eu tô vendo aqui. Às 3 horas da tarde, creio eu. O vídeo é um vídeo já um pouco mais antigo, mas eu resolvi trazer pra criar uma reflexão. E o vídeo é 5 provas que o Dudu é um gênio. Será que ele é um gênio mesmo? Vamos ver? A primeira prova aqui é, com 13 anos, ele já mostrava que era diferente dos demais. 3, 2, 1... É foda. É foda. É o quê? É foda. É foda quando MC fraco vem nessa levada. Desculpa, mas a decorada foi para a pessoa errada. Mas dá licença, quando você se ausenta, ainda bem que você sabe o inimigo que enfrenta. Sabe das consequências, melhor ter consciência. Com você rimar agora é uma indecência. É, não é simples. Ninguém quer ouvir você rimar nessa batalha. Eu posso até... Do nada ele deu uma falha. Que isso? E que se foda, escroto. Eu posso até... Ah, só não falho o tempo todo. Esse é o cabelo rimando, sincero. Na verdade, até em casa você dá falho o tempo inteiro. Ele tá no fogão, tava de zoação. Foi botar o arroz, errou e saiu o feijão. Tá ligado? Agora tá dizendo, falou que ia ganhar, errou e saiu perdendo. Que isso, cabelo não, se olha no espelho antes de vir. E nessa batalha perde pra mim. Não é a culpa minha, hoje você vai ter o fim. Não é culpa minha nem da sua mãe você ter tão ruim assim. Com 14 anos já tinha um flow afiado. É. Vamos ver. Falou que é couro de touro pirata. Sabe que conhecimento esconde. E hoje o seu final eu marco no final de março e abriu a horizonte. Então, cê tem que aprender. Falou de mesma vez, perdeu aliado. Mas tô focando olha no futuro enquanto na vez atrasado. Pô, tá focando no passado. Passado, o que é que tem passado, meu mano? Você tem passado igual vaca. Mas sabe que agora pega no beat 90 só avacalhar. Só dá falha, então atrapalha não. Se você não ajuda, não atrapalha, cuzão. Então cala a boca, se não vai pedir barulho, bota fogo no bagulho e você vai ficar no chão. Ficou bolado quando você vai fazer olha aquele flow, velho. Ao invés de travar a língua, você porta a língua travada. Ninguém entende nada, entende horizonte, estou singelo. Se é o horizonte, abre ele que eu fico belo. Sabe que meu caminho sobe o vídeo é o trilho. Aproveita que tá travada, pois se eu destravar vai ser só dentro do gatilho. Então você tem que aprender. Olha a métrica tem que ele fazia, velho. Você tem que ver algo que você não vai ver. Mesmo tendo estrabismo, você não vai conseguir enxergar. A minha rima é muita bomba. Cê sabe, só rima plasma. Minha rima é bomba, a sua é bombinha. Porque você rima 5 asma. Fica até complicado, toda hora você trava o 90, já destrava essa arma. Porque quando eu tô tirando nessa cabeça, eu vou não se esquecer que 90 acaba com tua vida e teu karma. Pois vai, você vai ter que aprender. Pois vai perder pro seu filho. Tá vendo que até assim rimou. Pra você ver que oxigênio nem precisa. Então você tem que aprender, meu mano. E agora eu vou ensinar pra você. Se o oxigênio nem precisa pra eu rimar, quem dirá você? Ah, acabo com o barulho, você tá ligado que é entulho. Agora eu acabo com você, logo eu juro. Você fuma oxigênio, não é oxigênio. Você não é um gênio, é só oxigênio. Que você tá precisando de tirar. Sabe que o 90 sua cabeça vai gostar. Não tem como me ganhar, então você pode até chorar. Até porque sua derrota é que o 90 aqui vai propagar. Mas a sua derrota é hoje, meu pai. Sabe que você tem que aceitar. Mas tudo é célula terrorista, pique câncer igual sua peitar. Mano, você não vai peitar. Mas agora você tem que tá normal. Eu não vou te matar no espiritual. Mas você vai morrer por morte cerebral. 3, mandou essas imagens geniais na batalha da vida agora. Se possível, pausa o vídeo pra entender melhor. Vou pausar porra nenhuma, vai tomar no cu. Atitude de MC fudido, não tem qualidade, vou repudiar. Então para de peixe.
Tipo Neymar e Gans, eu meninos da vila. Esse é o desfecho. Então me chame de Fives, dominei a vila. Ou posso mudar, eu não sou Chaves, mas abro porta pros moleque. Ou pode até me chamar de Freud, eu sou da vila. É um barril de rap, eu não sou o Sam. Eu não digo glória, glória é a primeira vez que tô aqui. Eu sou um guerreiro, vou voltar com a vitória que eu vim. Ou pra vitória ou pra história, cê pode até passar, mas não supero, vai se caminha. Não vou transgrafar ou vou datilografar. Tudo que eu falo não me abala, eu trago bala. Não sou Cosme Damião, mas você pode até se achar Cosme, que tinha 12 anos e acabou cheio de bala e não pegou no caminhão. Destruiu o Cosmo Nacional, não entendo a referência, rimo sem referencial, metáfora pré-decorada, não tenho referência, referencial, sua mente parada. Então é referência pra MC que é referência, antes de você aparecer aqui há 2 meses com suas demências. Então cala sua boca, joelha. Fala mal do Dudu, mas eu sou o MC que cê se espelha. Não, não passa de um vagabundo, apareci com minha demência, pique mestre, dominei o mundo. Não... PTK também rima muito. Se não vem a deficiência, nesse caso excluí. Não é questão de demência, eu te ensino na rima. Dudu já nasceu autista, minha rima tá sempre em cima. Então, autista em cima. É tipo Sensei, meu freestyle vem de outro mundo. Não, você não me alcança, pouco e pouco. Você não é o autista, é o baixista do Calypso. Por isso não consegue entender, porque o meu samba é muito rap e o track pra ser compreender. Pode jogar esse samba, xé, sabe que o freestyle do Dudu prega, fazendo uma geração escutar tecnobrega, não é oh! Eu sou chama meia-noite lobisomem quando a lua me traiu. É isso, velho. Ganhar a batalha sem fazer muito esforço. Aí eu discordo. Tudo tem um esforço, não é que eu falo sobre isso. Nessa batalha você que vai tomar um pau. Maneiro seu cabelo, eu vi um igual. Lá do cara que ganhou o regional. Aí... Oh! Rodei o Espírito Santo inteiro pra chegar aqui e escutar essa frase. Disse o cara que com 2 chances perdeu na primeira fase. É foda. Você quer dar te alugar, nem vale a pena a viagem. Este nacional é mérito para quem tem. Ano que vem, se você quiser ver de perto, eu posso bancar sua passagem. 2019, 2018 pra 2019, que doideira. Maneiro, vai bancar minha passagem, é bom lembrar. Mas com a sensação de ouvir de todo mundo, eu preferi o CH. É mérito próprio, rima ganha de rima babaca. Eu ganhei dele, então significa que a rima foi mais fraca. Mas aí se fudeu, o CH eu ganhei, pra ele perdeu. É mira 4x, pra chegar aqui, bater nesse infeliz. Só pra quem conhece Dudu Banguela na piada, que quebraram o seu dente quando deram a panelada. Por isso, meu mano, aqui é sessão de atropelo. Cê fica jogando Free Fire o tempo inteiro. Por isso todo mundo na batalha te dá gelo. Vem jogar Free Fire, ensino pra você. É, uma rima agora eu tenho RAP. Tipo Banguela, eu sou único no proceder. Sua mãe não é como treinar o dragão, é como treinar o meu pinche. Mas cê sabe, meu mano, que eu tenho conteúdo. Eu sei que você com esse cabelinho tá maneiro. Parece o dread feito no pudo. Eu faço... Você rimar uma parada agora que eu vou ter que te explicar. Mas só que esse pincher é diferente, irmão. É 50% tremedeiro, outros 50% é frustração. Mas é por isso, meu mano, que na rima você se fode. A aparência é de pinche, mas no rap eu mordo igual Bulldog. Aí você é Bulldog, só baba. Se reza no pastor alemão. Aí se for ver como acaba. Ele é o Bulldog no super poder especial. Ele baba. As rimas sempre encaixam no beat, todos têm sentido. Naé, mais uma vez mamando ele. Espanca, você não aguenta, dá pro G, representa, mandando a flipada, você não aguenta, babaca, por isso que hoje você vai pra vaca. É que eu aguento, é que você não aguenta manter a constância, isso foi ganância, querendo repetir palavra, mas tudo te lavra, você me dá ânsia, acabou a esperança. Tá querendo manter alguma coisa que você não faz? É por isso que eu mando diferença de MC que tem vocabulário pra um otário que não é capaz, tá querendo... Isso eu sei, eu tiro de letra. MC que é burro, eu tiro na letra, ainda mostro que não tenho treta.
desacreditado. Por isso que eu falo, mano, que agora você se ferrou. Vou te bater tanto que o desacreditado hoje na batalha você acreditou, né? Chego pesado e isso entendo. Pode até te dar ânsia, claro, tá porque rimando é nojento. É nojento, eu sou um nojo, mas sabe que eu vim da favela. Eu não desacredito de ninguém. Se uma música ameaçar, me catar, piso nela. Pode pá que quando eu pego no mic, se a batalha é essa, eu estendo mais um corpo. Ego, Bob Esponja sugando os caras com a síndrome de estrela, Lula Bolus com inveja nos outros. Mas agora, mano, eu jogo praga. Jude, será que ele tirou a levada? Deve ser do mesmo buraco que você caga. Queria dar um papo pra tu, falando de emoção. Chega em casa triste, escrevendo querido diário. De novo eu tomei uma surra pro Dutu. Essa parada é muito histórica. Esse cara fala muito, mano. Ele fez um monte de pergunta, foi meio retórica. Ele tá falando, te acompanha, tipo do abacaxi, mas cê tá mudando o plano. Ei, você não é meu amigo, uma temporada. Você tava apanhando pra mim desde que eu tinha 11 anos. Se essa copa falou de França, mano, eu rouba sua cena e a sua luz. Você não entende, é tipo França, revolução a gente prende. Você é revolution, mas sabe que você se prende, pois você não é bom. Você pode ser até francês, mas não pode pá. Eu quero comer um coração, mas seu rap tá duro, então vou mastigar. Vai, tá criativo, inegável. Claro que nesse vídeo aí estão dando uma bola gato nele braba, né? O Dudu, vamos lá, vamos falar. O que eu resolvi trazer esse compilation? Como os vídeos são gravados antes, eu resolvi trazer alguns compilations de alguns MCs, né? Vocês viram que eu trouxe do Mozart MZ esses dias aí. Tô pensando em trazer de mais algum. E trouxe o Dudu porque é um que tá em alta aí, né? Todo mundo gosta. Apesar do menino CDB ser o descascador de palhaço ali, descabelar o palhaço. Sempre que ele vê o Dudu e todas as thumbnails são o Dudu. E quando é um vídeo de compilation do Salvador, o Dudu aparece. Então, assim, apesar de ter bastante Dudu, eu resolvi trazer esse compilation porque vocês pedem bastante. Muita gente ainda pede, traz o compilation do Dudu. Então, eu trouxe. Esse compilation aqui é um compilation antigo. Então, eu não julgo tanto quem editou, porque provavelmente nessa época o cara também estava com as bolas do Dudu na garganta. Tudo bem. Muitos fazem isso, né? Eu não, né? Apesar de muita gente achar que eu sou puxa-saco do Dudu, não. Eu gosto dele, achei ele foda. Pontuo que tem que pontuar, mas assim, se fosse pra falar um MC que eu sou puxa-saco, é o Mozart MZ, aí eu concordo. Mas é porque ali foi a minha base de tudo. Mesmo com o Mozart MZ, eu tento ser racional, tá ligado? Mas falar um pouco do Dudu. 5 provas que o Dudu é um gênio. Claro que essa frase é uma frase bait, né? Uma frase de título chamativa. Vamos refletir, será que ele é um gênio? O que é ser um gênio? Pra mim, gênio é uma pessoa que ela é diferente da grande maioria e ela é inteligente em alguma coisa. Em algum tipo de domínio que ela faz. Às vezes ela é inteligente em algum esporte. Às vezes ela é inteligente na interpretação, na comunicação. Existem gênios comunicadores que movimentam milhares de pessoas através da sua comunicação. Do modo como elas conseguem convencer as pessoas. Um cara que é considerado um gênio do mal. Isso quem diz não sou eu, é a história. É Adolf Hitler. Ele é considerado um gênio do mal. Ele usou a inteligência dele para conduzir milhares de pessoas. Claro que aquelas pessoas já estavam encaminhadas a ideologias parecidas com as dele, mas ninguém tinha... É como se fosse assim, todas as pessoas que foram influenciadas por Adolf Hitler fossem pessoas que já tinham... É como se fosse a gota d'água, sabe? Elas já estavam encaminhadas com ideologias extremas, mas não tinha ainda o tchan para alguém comandar. Não te faltava alguma coisa, entendeu? E ele é o cara que conseguiu, através da comunicação, conduzir isso, porque ele era um cara muito inteligente. É um gênio do mal, isso é um fato. Um outro cara que era um gênio, Albert Einstein. É um cara que conseguiu provar um monte de coisa que hoje em dia as coisas estão sendo mostradas no universo através de contas. As contas dele e as observações, as lógicas dele conseguiram chegar a conclusões visuais que ele não tinha visto. Buraco negro, se eu não estiver enganado, eu vou até conferir isso. Mas se eu não estiver enganado, o buraco negro foi Albert Einstein e depois Stephen Hawking. Se eu não estiver enganado. Deixa eu ver. Estou falando besteira. O Albert Einstein que falou do buraco negro primeiramente. Depois o Stephen Hawking pegou essa ideia e evoluiu mais, né? Mas foi o Einstein que falou
da luz em relação ao buraco negro, né? Da teoria da relatividade geral relacionada ao buraco negro. Então, assim, o cara, há muito tempo, através de cálculos, chegou à conclusão de que existe um buraco negro. E agora, poucos anos atrás, conseguiram imagens de um buraco negro. Então, ele é um gênio. Um gênio da física, né? Um gênio da física, da matemática, porque a matemática tem a ver com física, enfim. O Messi é um gênio. O Ronaldinho, eu lembro do Ronaldinho, que é um exemplo que já parou, né, de jogar. O Ronaldinho é um gênio jogando futebol. Era um cara diferente. Tinha uma genialidade, tinha um modo de visualizar as coisas diferente. O Bruce Lee era um gênio na arte marcial. O Charlie Chaplin era um gênio na atuação. Por aí vai. Existem as genialidades em todos os nichos. Em tudo que vocês possam imaginar existe o gênio. Mas a gente falou tantos gênios aqui, parece que tem muitos, né? São poucos. Menos de 1% da população são gênios, né? São pessoas diferentes. Será que o Dudu está nisso? Olha, que nem eu disse, a gente classifica os que são muito diferentes em um aspecto positivo ou muito negativo, como o caso do Hitler. Mas um cara que é muito diferente da maioria, a gente qualifica às vezes como gênio, né? Tem até aquela frase que muita gente fala: o que difere o louco do gênio é se ele vai ter sucesso ou não, né? Então, a gente também às vezes acaba falando esse tipo de coisa, mas no caso do Dudu, será que ele é um gênio? Vamos refletir. Ele é um cara que fazia coisas que ninguém nunca fez, é um cara que com pouca idade já fazia coisas absurdas, rimando. É um cara que fazia flows com 14 anos, há muitos anos atrás, flows que o pessoal hoje tá fazendo. Ele é um cara fora da curva. Não sei se eu posso dizer que ele é um gênio, mas ele é um dos poucos caras que faz uma coisa que até hoje eu não entendo em batalha, que é simplesmente sair falando e as coisas vão se encaminhando. Ele é um dos poucos que eu vi fazendo isso até hoje. Então, assim, não sei se ele é um gênio, mas se tiver alguém que tá próximo a ser gênio nas batalhas de rima, ele é um dos mais próximos. Então, assim, não posso afirmar que ele é um gênio, mas se for pra falar que alguém é gênio em batalha de rima, ele tá dentre as opções, tá ligado? Fala agora dos pontos que foram citados aqui. Com 13 anos já mostrava ser diferente dos demais. Isso eu concordo. Ele não era aquela criança que rimava, que falava qualquer merda e dava grito. Ele era um moleque diferenciado. Já tinha ideia, já tinha conteúdo, já tinha flow, já tinha métrica. Então realmente é acima da média. Mas isso não quer dizer nada. Não quer dizer que por causa disso ele já era diferenciado. Quer dizer que ele sempre foi bom. Mas não quer dizer que esse seja o fato dele ser gênio. Mas ele já é um ponto. O moleque era muito bom com 13 anos. Normalmente está numa fase de desenvolvimento. 13 anos, você tem pouca maturidade, você tem pouca noção de muita coisa, tá ligado? Você não tem as vivências necessárias, independente se você é de quebrado ou não, um cara com 13 anos, ele não tem a bagagem pra dialogar com alguém de 18 anos. E, tipo assim, se fosse o Dudu com 13 contra um playboyzão de 18, até dá pelas vivências. Mas o Dudu rimava com vários caras de quebrada, às vezes que passava mais sufoco que ele, que tem mais vivência que ele, ele quebrava os caras. Então é uma coisa a se pontuar. Então, realmente diferenciado. Primeiro ponto, eu concordo. Moleque é diferenciado. Segundo ponto, com 14 anos já tinha um flow afiado. Isso é um dos mais absurdos. Porque flow é uma coisa que... cara, é muito difícil você criar flow. Quando a gente vê as músicas, a grande parte das músicas existem influências. Tudo vem de influência. Por isso que eu vou dar um exemplo aqui de uma música que virou hit há um tempo atrás. A Cara do Teto lá. M4. Tem uma Glock esperando por mim. Aquele flowzinho que ele faz com aquela voz fina é uma coisa que, não que revolucionou, mas que foi diferente. Você entendeu? E por aí vai. Então, assim, tudo aquilo que é diferente, que você tem que criar, não sei se o Teto criou aquilo, mas você tem que fazer meio que do zero, é uma coisa diferenciada. Então, o Dudu fazia isso. Os picotados que hoje as pessoas estão começando a fazer, ele já fazia com 14 anos atrás. Então, isso é uma coisa diferente. Eu concordo também. Terceiro ponto, qual foi? Mandou rimas geniais na Batalha da Vila Glória. Isso aqui acho que foi uma puxação de saco. Tipo, mandou rimas geniais na Batalha da Vila Glória? Não, isso aqui é mérito dele. Tipo, mandou rimas geniais. Acho que poderia ter feito o tópico: manda muitas rimas geniais. Acho que teria sido mais nexo, né? Não mandou rimas geniais da Vila Glória. Sem nexo. Eu não julgo quem editou esse vídeo, porque esse vídeo já é antigo, mas... sem nexo. Então eu mudaria pra mandou rimas geniais. Mas até aí não acho que isso seja um tópico que qualifique ele como gênio, porque muita gente faz isso. Os dois primeiros eu concordo. Vamos pro quarto tópico. Quarto tópico é: ele ganha a batalha sem esforço. Aí eu discordo. Eu acho que aqui foi muita babação de ovo. Não existe isso de sem esforço. Ele pode demonstrar não tá tendo esforço, mas não é assim que funciona, não. O MC se esforça e muitas vezes ele consegue mascarar o que ele tá pensando.
né? E isso pode ser uma genialidade. Ele não demonstra aquilo que ele tá sentindo. Mas você pode ter certeza, tanto o Dudu quanto qualquer outro MC tá se esforçando quando quer ganhar uma batalha. Ninguém ganha uma batalha sem se esforçar. Você só ganha uma batalha sem se esforçar se o cara que você tá rimando for um cara que é muito ruim. Tá começando, aí você até ganha sem se esforçar. Eu já ganhei muita batalha sem me esforçar porque eu caí com iniciante. Do mesmo jeito que muita gente ganhou de mim quando eu comecei a rimar sem se esforçar. Eu dando o meu máximo lá e o cara ganhou fácil. Então, ganha sem esforço, você ganha de pessoas iniciantes. Falar que o Dudu ganhava dos adversários sem esforço é puxação de saco. Isso é mentira. Se esforçava bastante pelo... Por sinal, na verdade, né? Pelo quanto que ele envolvia de sentimento e de dedicação ali. Então essa frase eu discordo. Pra mim isso aqui foi uma chupação de rola gigantesca. E por último, as rimas sempre encaixam no beat, todas têm sentido. Aqui também foi forçação. Eu concordo que em 99% dos momentos ele consegue sempre encaixar no beat, mas encaixar no beat não necessariamente faça com que tudo que ele diz tenha sentido. Eu concordo que ele sempre encaixa no beat, mas muitas vezes que ele encaixou no beat de maneira genial e sempre encaixando, muitas vezes ele falava coisas avulsas que não tinham tanta conexão ou fazia algumas rimas pobres, tipo rimar si com fim, que apareceu até no vídeo ali. Então, ele é genial? Ele é genial. Ele tem um flow absurdo? Tem um flow absurdo. Ele encaixa em qualquer beat? Encaixa. Mas não é tudo que tem sentido, não. Aí eu discordo. Já teve muita rima do Dudu que ele foi só falando o que veio na cabeça dele. E não tem problema não ter sentido às vezes, porque isso demonstra que ele é 100% freestyle. Mas a gente não pode se cegar e falar que tudo que ele fez é perfeito. Não. Que nem eu disse, ele é um dos caras mais próximos do que a gente pode falar como gênio em batalha, mas a gente não pode falar que ele é perfeito. Então assim, Dudu rima muito. Pra mim, pode-se dizer que se ele não é o melhor da história do cenário de batalhas, ele tá entre os melhores. É muito difícil afirmar se ele é o melhor ou não, mas ele tá entre os melhores, isso a gente pode afirmar. É um cara fora da curva. E que nem eu disse, não sei se ele é um gênio nas batalhas, mas se alguém tiver que ser o gênio das batalhas, ele tá dentro desse grupo, tá ligado? Ele, o Mozart MZ, pelas coisas que fazia, o próprio César, o Coel, muita gente, Crisin, tem muita gente aí que entra no campo de genialidade de batalha pelo modo como se conduz a situação, tá ligado? Tubarão, Big Mike... tem muita gente boa, mano. Então assim, é muito difícil apontar se o cara é gênio ou não, mas que ele é acima da média, ele é. Gosto muito do Dudu. Se um dia eu tiver a oportunidade de rimar contra ele, ficaria muito feliz. Queria ter essa sensação, porque eu não ligo pra resultado. Mas um cara que é meu parceiro, que eu conheço muito tempo já, que rima muito, é o Apollo. E ele é um cara que falou que enfrentar o Dudu foi uma experiência super diferente, que ele nunca tinha sentido essa experiência. E eu tenho vontade de sentir essa experiência. Enfrentar MCs fortes te fazem mais forte. Grandes MCs hoje, muitos desses são caras que passaram pelo Dudu, que passaram por muitos nomes potentes da história das batalhas. Então, enfrentar MCs bons faz você ficar melhor, porque você entende como funciona ele. Você tá conhecendo a rima contra ele. Você sabe como é que é essa situação, tá ligado? Um cara que nada numa piscina, ele é monstro. Mas será que ele consegue se virar nadando no mar com correnteza, com onda? Agora, um cara que sempre nadou no mar quando nada na piscina, ele não vai ter dificuldade. Ele pode não ter um super tempo, ter uma super facilidade em relação a viradas olímpicas, saltos, mas ele vai nadar facilmente na água, na piscina, porque ele já nadou no mar com correnteza, com chuva. Então, essa é a mesma lógica com a rima. Quando você enfrenta os melhores, você vai se lapidando e ficando melhor. Então, se você quer ficar um monstro, enfrente pessoas boas. Então, por isso eu quero enfrentar o Dudu. Mas é isso, gente. Tem muito mais que falar, não. Vídeo muito legal. Tem mais vídeo ainda hoje. Fiquem de olho. Máximo respeito ao Dudu. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vocês viram que eu falo muita coisa, faço muita reflexão de tudo. Mas assim é os vídeos. Então, se você tá caindo de paraquedas, se inscreve. Que os vídeos é tudo nessa pegada de doido mesmo. Outros vídeos vão aparecer aí. Dá um like, se inscreve no canal e me segue no Instagram, Bruno da Web. Tamo junto. Satisfação. E é nóis. Nice.